Oi, seres humanos, tudo bem com vocês? Aqui é a Monique, esse é o canal Histórias de Noah, e bem-vindo a mais um vídeo. Como vocês já viram aqui embaixo, esse vídeo é explicando polêmica sobre Paulo Freire. Esse vídeo surgiu de uma ideia que foi o meu vídeo do Paulo Freire aqui sobre o livro Por uma Pedagogia da Pergunta, bombou bastante, então caso você não tenha visto, vai lá e veja. E eu já tinha lido algumas obras na faculdade, né, já tinha estudado, e pra mim Paulo Freire é super ok. Até porque quando a gente estuda na faculdade, a gente já estuda partindo do pressuposto de que é um autor do século XX, então muita coisa do que foi escrito não dá para ser aplicado hoje em dia. Por isso, a maioria dos estudos que são feitos sobre Paulo Freire hoje em dia já são a partir de uma ótica de crítica, né? O que que ele escreveu e foi legal, e o que que ele escreveu que já não dá para aplicar hoje em dia no século XXI, com a internet, com as escolas que a gente tem hoje, com a quantidade de gente alfabetizada que a gente tem hoje, e o que que a gente pode usar e aperfeiçoar, né? Porque a busca da pesquisa em educação é sempre estar melhorando a educação. Por isso, eu fiquei muito surpresa quando eu vi manchetes de revista tipo Paulo Freire, o culpado do caos que está a educação brasileira. Como Paulo Freire estragou a educação no Brasil. Paulo Freire, o grande culpado dessa zona que é a educação no Brasil. Aí eu fiquei tipo, oi? E aí eu fui o quê? Ler essas pessoas que não curtem o Paulo Freire. E quando eu digo não curtem, eu quero dizer odeio. Porque quem não curte é o povo que tá escrevendo na faculdade, né? Que fala, ah, legal o que ele escreveu pro século XX, mas a gente tá no século XXI, vamos partir do que ele escreveu e melhorar isso. E o povo que fala mal dele é só odeia tudo. Do tipo, vamos queimar ele. Eu vi manchetes, pessoas falando sobre ele na internet e pessoas escrevendo livros sobre ele falando que ele era um opressor, que ele era hipócrita, que ele era marxista, comunista, ditador e genocida intelectual. Que ele matou a intelectualidade no Brasil. Bem forte, né? Antes de eu começar, gente, lembrem de curtir o vídeo, compartilhar com quem você acha que tem interesse. E de se inscrever no canal, que é muito importante. Também nos sigam nas redes sociais, arroba Histórias de Noah, tanto Instagram como Facebook, tá bom? Eu vou nesse vídeo, primeiro vou apresentar quem foi Paulo Freire, aí depois eu vou ler as principais acusações que são feitas contra eles. E aqui eu já vou deixando claro, gente, aqui não é um vídeo pra falar que Paulo Freire foi perfeito e nunca errou. A minha opinião é sobre o assunto. Ninguém é 100% certo e ninguém é 100% errado. E quando a gente fala de um pesquisador da educação, principalmente, a gente tem que pensar na obra dele e não tanto na vida. Porque eu acho que o que mais me incomodou quando eu fui buscar as críticas que foram feitas sobre ele era que a maioria das críticas era sobre a vida pessoal dele. E quando a gente estava estudando na universidade, a gente não estuda a vida pessoal do Paulo Freire. A gente estuda as ideias que ele escreveu em seus livros. Isso também é um motivo de que quem vê os vídeos aqui do canal vai perceber isso. Eu não dou muita importância pro autor. Dificilmente. Tirando uns autores favoritos da vida, mas mesmo esses autores eu não vou atrás de biografia. Tipo, eu amo a Jane Austen, eu amo a Ligia Fagundes Telles, pra mim ela é perfeita, o Machado de Assis, mas nunca na vida eu irei atrás de uma biografia dessas pessoas. Porque uma coisa é você gostar da obra da pessoa, o que que ela fez, o que ela produziu, do livro, da música, do quadro que ela pintou, e outra coisa é você gostar das atitudes políticas dessa pessoa. É muito difícil você concordar 100% com alguém. E, considerando o fato que estamos falando principalmente de autores do século XX, é muito difícil essa pessoa não ser machista ou homofóbica ou racista. A gente vive hoje em dia numa sociedade que no século XXI perpetua todos esses preconceitos. Sendo que hoje em dia se fala muito sobre como parar de fazer isso. E no século XX não é uma coisa que se fazia. Por isso, para não pegar ranço dessas pessoas, eu prefiro não ir atrás da biografia delas. Eu prefiro ver a obra delas, até porque a obra é aberta, gente. Ela escreveu um negócio, quando eu estiver lendo, eu vou entender uma coisa completamente diferente. Tô nem aí o que a Ligia Fagundes quis passar quando ela escreveu Ciranda de Pedra. Eu sei a importância que o livro tem pra mim, o significado que ele teve na minha vida. Dito isso, também eu quero citar aqui um livro da Angela Davis, que é maravilhoso, que é Mulher, Raça e Classe, que ela fala sobre a busca das mulheres pelo voto
nos Estados Unidos, a luta feminista. E como ela deixa claro lá que, apesar de elas serem feministas e serem muito para frente da sua época, no início do século, elas ainda viviam no início do século XX. Então, uma das dos argumentos delas era que era um absurdo mulheres brancas não poderem votar enquanto homens negros podiam votar. As lutas delas não abrangiam de jeito nenhum as mulheres negras, já que elas deixavam claro que elas se sentiam superior às pessoas pretas. Com isso, eu quero dizer o quê? É super normal as pessoas serem hipócritas. Ah, porque Paulo Freire escreve sobre como não deve ter ninguém, ninguém sabe tudo e a gente tem que compartilhar os saberes e partir do conhecimento do aluno e assim por diante, enquanto ele está escrevendo um livro onde ele se coloca como o sabedor de tudo. Claro, gente, é um pouco hipócrita, mas ele também está compartilhando o conhecimento dele. E a gente pode escolher fechar os olhos para a hipocrisia da situação e prestar atenção no que realmente está sendo compartilhado ali e pensar no que pode ou não ser aplicado para a educação brasileira. Então, contexto histórico: Paulo Freire nasceu em 1921, que fez 100 anos agora, no dia 19 de setembro. Era para esse vídeo ter saído nessa data? Era, mas eu enrolei tanto que não saiu. E ele foi em 2012 eleito patrono da educação brasileira pela Dilma Rousseff. Então aí já começa a polêmica, porque, né, povo de direito odeia o PT hoje em dia. Com motivos, não é mesmo? Temos motivos ali. Mas eu, na minha opinião, né, nenhum motivo tão mais forte que todos os outros presidentes deram para serem odiados nesse país. Se a gente pensar, Collor, Fernando Henrique, Sarney. Ai, Jesus. Getúlio Vargas e assim por diante. Na verdade, gente, não consigo pensar em nenhum presidente que não deu motivo, ou partido que não deu motivo para ser odiado nesse Brasil. Dito isso, o Paulo Freire também foi um dos fundadores do PT nos anos 90, o que faz com que a gente entenda um pouco dessa perseguição que ele sofre. Mas, além disso, antes dele se envolver com qualquer coisa de partido, enquanto ele era só um professor, ele se envolveu na alfabetização de adultos. E ele realmente acreditava que a educação era para todos e principalmente tinha que chegar nos humildes da terra, porque era a única forma deles se desprenderem do jugo sobre eles. Ele falava que aprender a ler não é apenas aprender os códigos de leitura, é aprender sobre o mundo. E que quando você está aprendendo, o contexto social do aluno é super importante, porque ele foi uma criança pobre e ele lembrava da época que ele tinha que aprender quando ele ia para a escola sem comer, porque ele não tinha comida, estava com fome. E ele fala: aprender com fome é muito diferente do que você aprender com o estômago cheio. Porque naquela época, nos anos 50, que foi quando ele começou a atuar no Brasil, principalmente, 56% da população no Brasil era analfabeta. Pensando nisso, a margem de pobreza também era altíssima. Então, como que você queria partir de um estudo, de uma educação que foi partida de um princípio totalmente elitizado, onde você aprendia a ler lendo livros clássicos como Ilíada e Odisseia, trechos tirados desses livros, poemas traduzidos do francês, do alemão, do grego, com um monte de palavra difícil vindo do latim e das línguas clássicas? Como que você queria fazer com que a população pobre da terra, que não tinha acesso desde que nasceu com essa cultura, aprendesse a ler? Ele teve a ideia assim muito fora da casinha, que na real a gente olha isso e fala: é super óbvio, mas o povo de elite que não estava preocupado em educar os pobres não tiveram essa ideia, que era o grande problema era que você utilizava cartilhas de alfabetização que eram feitas para crianças com adultos. Então o adulto se sentia humilhado porque ele via lá um desenho, uma bolinha e assim por diante. E isso fazia com que ele se lembrasse que, apesar dele ser maior e mais inteligente e mais responsável do que uma criança, até uma criança sabe ler e ele não. A ideia genial do Paulo Freire foi o quê? Fazer uma cartilha própria para alfabetização de adultos. E ele fez um método que era juntar a imagem com as palavras. E aí ele não ia pegar um livro, sabe, de um filósofo grego falando sobre a justiça do homem para ensinar essas pessoas a ler, tá? Ele pegou o quê? O contexto do aluno. Então, se ele era de um contexto rural, ele pegava
frutas, nome de frutas, ele pegava colheita, ele pegava plantação, boi. Então ele colocava a imagem do boi enquanto ele estava falando sobre alimentação do boi, como ter um bom gado e assim por diante. E daí ia colocando a imagem e a palavra escrita embaixo. E aí, claro, tinha aula de fonema, né, de como escrever e assim por diante. Com esse método, partindo do conhecimento do aluno, das palavras que o aluno usava no dia a dia dele, ele fez com que os alunos aprendessem a ler e escrever muito mais rápido. Isso era importante porque, na época, no Brasil, só votava quem fosse alfabetizado. Desse modo, eles fizeram o primeiro grande curso para 300 pessoas no Rio Grande do Norte, onde ele alfabetizou essas 300 pessoas em um curso de 40 horas. Esse foi um dos principais grandes feitos dele, um dos primeiros, que fez com que ele conhecesse vários políticos. Um deles foi o Jânio Quadros, que na época já estava pensando em virar presidente e falou que se ele virasse presidente, ele ia colocar o Paulo Freire para organizar um plano nacional de alfabetização no país. Como a gente sabe, Jânio Quadros ganhou, mas foi deposto pela ditadura militar em 64. Por isso, o plano foi pro Beleléu e Paulo Freire, como já estava envolvido com a política e com Jânio Quadros na época que foi deposto, então ele foi uma das primeiras pessoas a serem exiladas do país. Vai ficar 15 anos fora, exilado durante a ditadura militar. Ele vai trabalhar como professor ainda no Chile, nos Estados Unidos e na Suíça. E aí é nessa época que ele vai começar a escrever os livros dele. Mas eu acho importante frisar aqui que durante todo esse período ele vai estar trabalhando como alfabetizador. Ele vai estar sendo professor, mesmo tendo sido exilado do seu país, ele vai estar alfabetizando e se preocupando com pessoas que não sabem ler em todos os países que ele for. Em 75, com a independência dos países africanos de Portugal, Angola, Guiné-Bissau, Cabo Verde, São Tomé de Príncipe, ele vai para esses países que falam português para alfabetizar essa população pobre que pensa, quase 100 anos depois da independência do Brasil, ainda estava sendo colônia de Portugal. E lá ele vai se dedicar, gente, a ensinar essas pessoas numa escola que não tem infraestrutura, em países extremamente pobres que acabaram de alcançar a independência, realmente fazendo o trabalho braçal mesmo de um professor, um trabalho que não é valorizado nem hoje, gente. Imagina nos anos 70, sem nenhum tipo de glamour. Dito isso, eu acho que o mais absurdo foi ouvir que, por causa de uma das principais filosofias de Paulo Freire, que o professor não apenas ensina, ele também aprende enquanto ensina ao aluno, que o professor não pode partir da posição de sou o melhor aqui nessa sala, você tem que me ouvir e me obedecer, mas sim que tem que haver um diálogo entre as pessoas dentro da sala de aula e um respeito mútuo. Ele é acusado de ser o grande promovedor da grande violência que existe nas salas de aulas brasileiras. Então, basicamente, os maiores contrários a ele dizem que a violência na escola, os professores apanhando e essa zona e a falta de boa educação é por causa das ideias marxistas do Paulo Freire, já que ele era um genocida intelectual que mimava, né, que criou o estereótipo desse aluno mimado que precisa ser servido pelo professor. O professor lhe dá essa liberdade, o aluno se sentir o protagonista da sala de aula. E dessa forma eles não aprendem a se defender do aluno. Por isso que essa escola tá uma zona hoje em dia, por isso que a educação brasileira é o que é. Quando eu vi isso, eu falei, legal. Então, assim, o professor, além de apanhar, ele ainda é culpado por apanhar porque ele que permitiu o aluno bater nele. Em toda situação de violência, é muito mais fácil você culpar o agredido do que o agressor, né? A culpa é, com certeza, do professor que deixou ser batido por aluno. Não é porque o professor nunca pensou que talvez um aluno nunca bateria nele. O problema das escolas brasileiras são as ideias marxistas do Paulo Freire. Não o fato de que o censo de 2020, do MEC, de março de 2020, revelou que 4.325 escolas no Brasil não têm banheiro. Não é por causa disso que a escola está degringolando no Brasil. Não é porque 2.953 escolas até março de 2020, pensando que agora a gente teve uma pandemia e as escolas estavam fechadas, 2.953 escolas até março de 2020 não tinham luz, não tinham prédios com
luz elétrica. Não é também por causa disso. Não é porque 3.066 escolas no Brasil não têm abastecimento de água. E das escolas que têm abastecimento de água, 8.684 não é um abastecimento de água potável. Não é por nenhum desses motivos. Não é porque não tem papel para fazer prova, não é porque não tem quadro, não tem giz, não tem janela, não tem luz, não tem ar, não tem teto muitas vezes. É porque o Paulo Freire escreveu uns livrinhos lá, que a maioria das pessoas nem lê, e influenciou a educação inteira, criando um ambiente hostil que se chama escola pública no Brasil hoje em dia. Gente, olha, sinceramente, quer falar mal dele? Fala que os métodos deles não se aplicam tanto hoje em dia. Fala que ele defendia Mao Tse Tung e Che Guevara. Ok, isso aí talvez seja ruim, mas pensando que ele morreu no século XX, que nenhum ditador fazia propaganda falando: olha, matei tantas pessoas no meu país hoje. Mao Tse Tung, a primeira biografia que eu já fiz vídeo no canal, vejam aqui, eu vou deixar listado. O primeiro livro realmente escancarando os crimes do Mao Tse Tung saiu no início dos anos 2000, sendo que Paulo Freire morreu em 97. Entendeu? Não tô falando que ele era uma florzinha, que ele nunca errou, nem que nada. Agora, você culpar a criatura da escola, da educação no Brasil, está a zona que tá, é completamente errado, tá? Ah, porque ele era a favor da escola com o partido, dos professores se posicionarem na sala de aula. Tá, isso você pode até não concordar. Agora, falar que a educação brasileira chegou no nível que tá. Para começar, gente, o nível da educação brasileira já não era boa antes dele. 56% da população não era alfabetizada. Hoje em dia, em 2021, 5% da população não é alfabetizada ainda. Então, eu vou ler uma das acusações, porque, como o domingo foi aniversário de 100 anos, né, o centenário dele, várias pessoas postaram coisas e a revista Oeste postou: o foco de Freire é permitir que a sala de aula se torne o palanque político com foco em atingir os alunos. Como se tudo na vida não fosse um ato político. Se todo mundo já não respirasse política da hora que acorda, da hora que vai dormir. Aí uma das críticas é: no livro de Freire não menciona que as famílias têm um papel na educação dos filhos. A tarefa é papel do professor, que assume o papel de agente transformador social. Deve ser porque o livro foi escrito para professores trabalharem em sala de aula, que não é falado da educação na família? Ah, talvez. É, o mundo se divide entre opressores e oprimidos. Ao se basear em Karl Marx, Freire defende que os estudantes têm de buscar sua liberdade diante dos opressores. Gente, olha, sinceramente, o comunismo permitiu aí várias ditaduras no século XX que mataram muitas pessoas. Agora, falar que os opressores buscarem se libertar dos oprimidos é errado, já é demais, né? Você quer o quê? Que os opressores fiquem lá sendo oprimidos bonitinho? Ai, que bom! Nasci pra ser usado, nasci pra ser escravo. Com esse pensamento, ainda tem escravidão no Brasil, sinceramente. Próxima acusação: o diálogo começa na busca do conteúdo programático. Freire busca uma revolução social organizada que comece dentro da sala de aula com a finalidade de devolver ao povo a sua humanidade roubada. Se você quer entender melhor essa frase, veja o meu vídeo Por uma pedagogia da pergunta, tá? Do Paulo Freire, que lá vai ter mais elaborado sobre o que ele fala e tudo. Mas, gente, pelo amor de Deus, devolver ao povo a sua humanidade roubada é tão errado assim você buscar uma vida melhor? Uma das frases mais conhecidas do Paulo Freire é: ensinar não é transferir conhecimento, mas criar a possibilidade para a sua própria criação. Quanto mais vocês mais se fala mal do Paulo Freire, mais se lê Paulo Freire. Não faz sentido, entendeu? Mas quanto mais se questiona, mais as pessoas buscam saber quais eram essas ideias. Historicamente, toda vez que foi proibido um livro, foi quando mais se leu esse livro. Não faz muito sentido, na minha opinião, você ficar batendo na tecla de Paulo Freire, porque quando eu comecei a estudar na faculdade, eu lembro que a gente estudava, porque, né, educação, mas você saía da porta para fora, ninguém sabia, nunca nem tinha ouvido falar o nome dele. E de 2018 para cá, todo mundo sabe quem é. O que é ótimo, porque propaga muito as ideias dele. E vamos parar com a hipocrisia. A minha opinião, assim, escola sem partido, não existe isso, gente. Todo mundo tem uma opinião, todo mundo tem um partido, todo mundo tem uma crença, tá? Quando você tá numa sala de aula, o professor tem sua opinião, os alunos têm sua opinião e tá todo mundo dando ela a rodo. O Twitter tá aí pra mostrar que as pessoas adoram dar as suas opiniões. Não adianta, a gente não consegue fazer uma escola sem partido.
Não existe isso, não existe isso na história sem você tomar algum lado. Você pode, né, fingir, mas viver é tomar partido, gente. O que você come, tá? Se você para de comer carne, se você come comida orgânica, ou se você não come comida orgânica, se você faz churrasco toda semana, é uma forma de você tomar partido. É uma forma de você deixar claro o que é importante para você, quais são as crenças importantes na sua vida. E a escola é o microcosmo da sociedade, tá? E aí você acusar todos os professores de serem marxistas de esquerda, isso é realmente muito errado, tá? Porque eu já estudei com vários professores que ficariam extremamente ofendidos de serem chamados de esquerdistas. Falar que a gente é muito influenciado por Paulo Freire hoje em dia é muito errado, porque as escolas que mais utilizam a filosofia freiriana, né? As escolas são as escolas particulares no Brasil, não são as escolas públicas, tá? E as escolas que mais têm problemas no Brasil são as escolas públicas, que basicamente roda em torno do fato de não ter verba, de não ter estrutura de material realmente para os alunos, porque os professores basicamente têm a mesma educação. O que muda muito de uma escola pública para uma escola particular é a infraestrutura. O que que é disponibilizado para um aluno, os materiais que são disponibilizados para um aluno da escola particular, os materiais que são disponibilizados para um aluno da escola pública, onde não tem água, luz, muito menos internet. Como que você pretende dar uma educação de qualidade para essas pessoas? Eu realmente adoro ler críticas do Paulo Freire escritas por outros professores, onde eles contrapõem a prática da educação deles, tá? O que eles conseguiram colocar em prática na sala de aula, o que funciona, o que não funciona. Agora, crítica de ideias sobre educação, para mim, realmente eu tô dispensando, porque eu acho muito fácil você criticar a educação brasileira sem nunca ter sido um professor. Até você entrar numa sala de aula e se esforçar realmente para que os seus alunos saiam de lá educados, sem estarem traumatizados ao mesmo tempo, eu acho que você não é uma pessoa muito boa para falar sobre educação no Brasil. Então, esse foi meu vídeo. Um pouco estressada, termino ele. Mas até a próxima. Tchau!